Olá, chocólatras de plantão! Hoje é o dia do chocolate, aquele dia especial que podemos nos deliciar sem culpa. Vamos nessa? Você sabia que o chocolate tem uma história de mais de 4 mil anos? Os antigos maias e astecas acreditavam que o chocolate era um presente dos deuses. E quem é que pode discordar, não é? Tem chocolate para todos os gostos, ao leite, amargo, branco, com castanhas, frutas, caramelo, a lista é infinita. Qual é o seu favorito? Além de delicioso, o chocolate amargo faz bem para o coração e para o humor. Só cuidado para não exagerar, hein? Então pegue seu chocolate preferido, curta o dia e lembre-se, chocolate é a resposta, não importa a pergunta. Feliz Dia do Chocolate, Instituto Mix. Aprenda, empreenda e cresça.